Que lugar, hein? Puta que pariu. No barranco, tio. Celo. Eita, agora sim. Karma, Marcelo, karma. Que não, Chechênia. Que perdeu até o camelback. Né? Filmei, tá tudo registradinho aqui. É que a perninha curta, Lazarão! Perninha curta! Curta! Você vai, você também. Tá bom? Tá bom. É que o Marcelo quis caprichar, ele fez a curva já aqui, né? Então, olha lá. Ai, ai, ai. Tá pegando escapamento, hein, compadre? Pera aí que eu vou aí, Marcelo. Emocional. Super empinado. Que é isso, hein? Você não faz nem barulho a moto, hein? Tudo registradinho. Tá manual, pô. Ué? Já virou lá mesmo. Vai embora? Já virou aí mesmo? Tá indo embora? O que você acha? Vai subir? Acho que tá indo embora da trilha lá. Ei, Marcinho. Nossa, que menino nervoso, rapaz. Nossa, aí. Beleza, filho? Cadê o zóio?
Arrancou? Você não tá pendurado a câmera aí. Aqui. Rapaz, velho, que susto, cara. Foi pra cá. Você não faz estar lá embaixo, Vivi, embalado, você vai roiar aqui na pedra, hein? Pode voltar bem lá pra baixo. É Paulo Ferrari, brother! O que aconteceu com o Elton não veio hoje? Ué, teu irmão tá falando pra todo mundo que você tá com problema no olho. Problema no zóio. E ele não tá explicando que olho não, que você... Não vem me salvar hoje. Que você machucou. Que olho que tá doendo aí, que faz tempo que tá doendo, hein? Olha lá o Rodrigo, tá mostrando. Qual que é? Alguém sabe qual que é. É o olho, ó. Zóio. É grave ou é? Não, parece que machucou, entendeu? Machucou, então tem que se recuperar. Não lubrificou de jeito. Eu falo pra esses caras parar com isso. Segura, segura. É, você não acelera. É porque nós não tá filmando. Tu fui. Eu...